Viajar com criança nem sempre um transtorno. Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é a Marília do Mãe Plugada. Eu vou fazer uma cobertura de como foi nossas mini férias aqui no resort Canabrava. Fica próximo de Ilhéus e é um verdadeiro paraíso. Me perguntando como que tá o sono aqui. Gente, saiu total da rotina. Ela vai dormir tarde, umas 9, 10 horas, e ela acorda às 6. E apesar dela tá demorando pra dormir, ela dorme a noite toda, graças a Deus. Então, acho que ela tá muito curtindo demais aqui, né? Tá aproveitando, não quer perder nada. Apesar do hotel ter opção de berço, eu optei, como ela já dorme na cama, por deixar ela num colchão no chão. E eu pus umas almofadas aqui. Isso. Com suco de goiaba.
Tá difícil, não? Mas já tomou meio potinho. Só eu que tenho vergonha de como fica a mesa do café da manhã com criança. Olha isso, gente. Agora eu tô devorando um pão de queijo depois das frutas. Aqui eu tomando um solzinho. Enquanto a Clara dorme lá naquele sofazão aqui atrás. Um lugar coberto, protegido do sol. Eu posso ficar tranquila descansando. Nesse paraíso. Eu amei a estadia aqui. Foram 4 dias maravilhosos. Eu curti pra caramba, o marido curtiu pra caramba e a Clarinha nem se fala. Eu super recomendo vir com crianças aqui, tem uma infra maravilhosa e com certeza vocês vão se divertir muito. Um beijão, até a próxima!